Bem pessoal, venho-vos falar de Maniche, mas desta vez não é pela polémica envolvida no Canal 11, mas sim por um dia especial que foi para o antigo jogador de 44 anos, que deu um nó com Joana Carvalho este domingo, dia 8 de maio, em Lamego. Numa cerimónia com pompa e circunstância na Quinta da Pacheca, Maniche prometeu amor para a vida toda à investigadora científica da Universidade do Minho, de 40 anos. A longa relação foi celebrada numa festa de arromba após a cerimónia civil do casamento, que aconteceu ao ar livre. O noivo escolheu um fato de cor-de-rosa a condizer com os tons escolhidos para a decoração da festa e a noiva escolheu um vestido branco de tule com várias camadas. Nas redes sociais, o comentador destacou uma fotografia deste dia especial e decorou-se a Joana Carvalho. Ele disse o seguinte: Chuchu, a primeira vez que te vi e ouvi a tua voz rouca, aconteceu algo que despertou a minha curiosidade e me cativou. Eras linda, porém extremamente antipática. Vestida num preto integral, pronta para um funeral em qualquer parte do mundo. Assumi uma postura de observador e sinceramente fiquei fascinado. A tua capacidade de argumentar, ou melhor, de descascar os outros, era notável. Apercebi-me que tinha acabado de conhecer uma mulher única, destemida, autêntica e, sem dúvida, alguém que me pudesse desafiar e elevar. Fui-me divertindo ao ver-te deitar abaixo cada elemento da mesa e, quando vi uma oportunidade de me aproximar, sussurrei-te ao ouvido a resposta da adivinha que havias lançado para os comensais. Disseste que o ar é de todos, mas que não precisava de respirar tão perto. Mas eu insisti. Seguiram-se 3 meses em que me fizeste correr atrás do prejuízo e durante os quais te fui arrancando sorrisos com as minhas palhaçadas. Felizmente fui bem sucedido e hoje, após estes anos todos, posso afirmar que o meu instinto e a minha fé nesta relação estavam certos desde o primeiro dia. Admiro a tua sede de aprender essa inteligência cortante. Adoro o facto de seres um bicho livre, mesmo quando esticas ao limite o conceito de liberdade. És uma menina cheia de vida, és intensa demais. Sorris para a tristeza, vês simplicidade na beleza. És complexa, sensível e profunda. És do tipo que não demonstra muito, mas sente mais do que deveria. Tens uma beleza diferente, única. Observas tudo com os olhos da alma. Quando choras é para renovar. Sabes que as tempestades são para fazer crescer. Vives à tua maneira e não precisas da opinião dos outros. Não abusem da paciência que tu não tens. És detalhista, és doce, és fria. Tens medo de perder, és verdadeira. És linda, és a minha vida. Estas foram as palavras maravilhosas de Maniche para então a sua agora mulher, Joana Carvalho. É isto, pessoal. Até ao próximo.